this is the Redondo Beach Breakwater. Whew. Só viajo no cachimbo ou vestido numa saia de si. Até mais viagem com você são sempre uma beleza. Me chapado, manegado, sempre no que faço. Não vou ficar pra trás, sempre em meu espaço. Porque eu e meus parceiros pelo mundo de rolé. Estilo de neguinho, você sabe como é. Chega em Portugal, pega um rachido bom. No sofá com narguilê, curtindo um batidão. Que sangue bom, o problema não tá na erva. Viajo mais que esperto, pra não me passar na perna. Onde passa perto, porque eu tô sempre alerta. Essa parada é os polícia que vem, que essa conversa. Saí pra viajar ou tem alguém aí? Eu saí pra viajar e fui longe daqui. A viagem começou no fundo do campão. E geral cantou assim quando passou no Japão. Olha só, N-A-R-C-E-L-O-D-2. Isso não é viagem porque eu tava ali. E a gente vai repetir comigo. N-A-R-C-E-L-O-D-2. É pilotando o bonde da excursão. É sinistro, cascudo, sinônimo, subversão. E nem do preto, nem do branco, é do verde. Uma onça do bigode, do sarney, do verde. Compadre, soltinho na marola. Aqui ou lá fora, paranoia delirante. Sem jogar conversa fora. Essa eu senti um efeito. Uma porta aberta na mente, cruzado no peito. A vida é assim, tem dia que dá, dia que não dá. Quero ver, tão demais, você vai me levar. Quero ver, simbora que eu quero ver. Acho que tem um crônico aqui na Califórnia. Some of the boys relaxing, surfing, chilling with the boys. Acho que tem um skunk lá na Inglaterra. Tem. Acho que tem todos os países. They hit in December 5th, the next day. That's actually what's on the media. And not with the boys, just getting barrels and, you know, just really doing what we do here at the Breakwall.